estava lá. Pai, eu sei que um tio de paraquedas. Agora eu vou. Achou. Então vai acertar a porta. Vou bater, vou bater. Alguém pode vir comigo? Um grandão. Assim, movement. Throwing grenade! Ah, do nada. Falta aqui, ó. Falta mais um. Olha o carro. Tá no carro, tá no carro. Saiu do carro. Não estou a ver. Está pingado, caralho. Mano, que jogador é este, mano? Mano, espera, eu queria ver isto. Como é que eu vejo isto? Não, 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 não. É, é. Não, tem bot, tem bot, tem bot. Juro, tem bot, tem. Mano, ele finalizou-me e saltou da minha cabeça para a cabeça do lado que estava a finalizar, mano. Porquê que eu não consegui ver, mano? Não queria ver. Oh, Dylan, se não tires o jogo, se morremos todos, não tires o jogo. It's time to break some. Ui! Já vai levar report. Ela se para o ar e de repente para para mim, filha da puta. Eu vou lá cair, vou lá cair. We're back. Eu vou lá o gajo também o nome dele diz tudo. Não le... Não le... Not ready. Não, não pode. Olha, olha o gajo disparando. Está-me a disparar, mano. Onde é que ele está? Está-me a disparar no ar. Onde é que ele está? Já fui. Não base, não base no jogo, não base no jogo. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Tá aqui. Tá no carro, ao pé do carro. Mano, como é que ele se matou? Morre por ele. Vai lá mesmo, vamos ver. Não, não tem esquerda. Não dá. Olha. Williams, vai lá. Onde é que estás, Williams? What? Estou aqui do ar e... É isso, vai aqui. É bem para ir lá. Mano, não falha. No looking. É, quem é que tem essa merda? É, está lá. Onde que está? 7 gajos a ver. 28 gajos, mano. Ficha longa, mano. E a porta vai morrer. Como é que está a report aí? É, carrega a porta. Ah, já vi. Olha, olha. Caralho! Mano, o quê? Nunca tinhas visto um cheater. E ele tem. Ele tem wall hack, ou seja, consegue ver os gajos pelas paredes. É. E tem aimbot, ou seja, mira automaticamente na cabeça logo. Vai morrer o gajo. E olha a arma dele, mano. Ele nem tem a vou dar uma. Ai, viste? O gajo é pro, não está mais acabado. Não, exato, está acabado. E ele vê os gajos, olha lá, ele olha para lá. Mano, ele tem, já tem 8 gajos a ver, mano. Olha, eu vou gravar isso, mano. Eu vou gravar isso. Mano, coisa linda. Eu até vou gravar com o telemóvel. Mano, vamos ver este jogo até ao fim, por favor. Tem 2 kills. Ele vai bater o recorde sozinho. Não vai nada. Isto dá para escrever. Olha para aquilo. Aí, coisa linda. 10 gajos a ver. Caralho, e as putas das balas do AK? Oh, é ele apanhou o loot dos gajos que matam. Não, não, está a esperar para cair, mano.
Incrível. É que eu nem consigo ver no ecrã, mano, mas o gajo consegue. Mesmo, 13 matava o gajo. Oh, Bernas, tens feito. Bernas, aí, cara, estamos a ver um hacker, mano. Não sei, nunca vi isso. Olha, está aqui um gajo que joga melhor que a tua, velho. Pois é, vai. Não é, Oh, pera, não está aqui isso. Olha aqui, olha lá, olha lá, olha lá. E Carmen, é ela já está a mirar. Ela está a mirar. 41. Só que aí entrou a focar. Mano, já tem 12 dias. Estamos. Já vê se consigo entrar agora. Vai, já vê o gajo do ar. Estás a ver, Berno? Já vê se consigo entrar. Ah, mano, tens que ver isso. Ai, se tu vês a equipa dele que não vou dar, olha para aqui. São horríveis, mano. Olha lá. Vê isto. A gente não tem os mais fáceis. Ai, vai morrer agora. Não vai, não pode. Ei, ganda tiro, mano. Ganda tiro. Esse gajo é pô, vai tudo. Estão a jogar sem crossplay. Não sei. Mano, isto é um vídeo do caralho, mano. Eu tenho um ecrã, agora. Olha. Cara, uma feia. Está a jogar Odin? Odin e grau. Agora está dentro de pato. Trocou. Ele apanha do chão, mano. Mano, se eu fosse de carro, ele matava mais. Ele, o gajo é tão nabo que ele de sniper dava menos segundo. Não, de sniper não dá para fazer um bug. Não. É. Não está a minha cheita, filha da puta. Ele não mata ninguém de carro. Não mata, olha, tira. Enemies in the area! Ele ainda está ao trabalho de marcar para os amigos dele. Mano, é que os gajos fazem tipo como nós. Pensam que é cheater, então vão cair outra vez lá. Só para ver se foi. Ok. Por isso é que ele está com 19 já que eu sei que eu tenho que já não tem balas, mano. Ele vai para jogar. O Miguel a disparar de sniper com sem bala também. Este tipo está a fazer bué, está a ajudar bué a equipa. Eles são óbvios. 20, foda-se. 20 espectadores, vai morrer agora da roda. Era lindo. Não, mas ele está a ver os jogadores. Ele tem um away. Está um troço. Os 4 que já saem um tempo. Não dá, mesmo assim não dá. Ele tem que estar numa posição bem fatal. Olha para cá. Não tem balas, fica bem feito. Tem munição de box ali, mano. Não estarei, mano. Mano, não pode. 58. Pernas, mete isto no Call of Duty Portugal. Eu vou meter. Eu tenho que filmar isto, não? E não é de mandar isto para ele. Já falei para o telemóvel. Aí a 34 views e tudo que os telemóveis não vão gravar. Yeah. Olha, vai que a pizza agora. Mano, ele vai acabar este jogo com 70 kills. Eu acho que isso é pouco. Não, vai ficar com 22 gajos. É capaz com os gajos. Olha, vai ficar pensado.
Incrível. Ainda falta um, ainda falta um. Vocês vejam esse cheater, mano. Impossível. Pega uma caixinha pra cima. Põe tudo, mano. Pega uma caixinha. Ele já viu ali, ó. Como é que ele... Ele não finalizou aqui, ó. Quando é que deve ser o dano dele? Mano, não sei. Deve ser para fazer um dano naquele lado. Olha os outros atacados. O que é que ele precisa? Tentar por um lado. Ai, que sorte. Olha, vai morrer agora. Morre. Não, vai estar acertado lá de cima. Mano, ele tem 38 gajos a ver. 38 gajos a ver. Isso aí. É, deixa eu ver. Alguns já desistiram. Ele tem que ter um recorde qualquer. Não ali! Regroup na safe zone! É absurdo. Quantos jogos é que ele vai estragar até ser banido? Falta nada de novo. É, os jogos, e porque ele fez uma mistura para ativar o crossplay. Mas és obrigado. Olha, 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 vai morrer, olha, vai morrer. Morre se melhor que ele. Ele usava tanto do que ele. Caralho, ele não morre. Ele vai morrer agora, mas ele leva um tiro sniper mesmo. Qual é a piada de fazer esta merda? Mas tu devem espreitar e leva logo foda-se, este cara joga de caralho. Viste os tiros a cair depois de eu parar de disparar? O amigo chegou agora, chegaste a tempo. Vais passar aos 70. Vai para aos 80, não é? Eu já passo aos 18. Bem, o gajo a disparar e eles a pensar: what the fuck, onde é que ele está a disparar? Não, não. Mete-me nojo. Matou-la! Yeah, man. Já matou o que falou, olha. Olha só, olha só. Tivesse a mostrar, então. Mano, imagina o damage que ele está a dar, mano. Está a ver? Não dá para ver. Olha, o pichão não vai fazer coisa. Mais um. 70. Ainda falta um 14 gajos. We're in the safe zone. Watch for enemy. We're in the safe zone. Eles que veem, mas eu não me... 70 kills. Enemies in the area! Let's go, boss. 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 Let's go, bo
sei qual é, que vai jogar assim. Mas não pode saber jogar, tá? É logo. Mas valeu. Eu também acho. Joga um bocadinho bem ou logo cheater? Não vai dar. Tipo os gajos do grupo. Eu estou a ter tipo vai morrer, lá e vai. Deus queira. 75 kills. Ei, os outros sempre a morrer, mano. 5 remain, stay alert. Mano, incrível. Muito bom.